aqui do canal. Fala galera, mais um vídeo aqui do canal Kids Games Rainbow. E hoje a gente vai ensinar para vocês como ultrapassar os limites no tal Game aqui, Corrida ao Ouro. É ótimo, confesso essa dica aqui para os jogadores que não podem comprar dinamites, né? É uma ótima dica. A gente vai jogar alguns episódios até a gente parar e não ter como mais comprar dinamite, entendeu? A gente gastou toda a nossa dinamite, né? Pra ficar com zero, pra ensinar pra vocês, pessoal. Então vamos aqui, né? Continuar jogando. Galera, eu confesso, uma ótima dica. Vamos jogar até a gente ficar bem rápido. E eu vou ensinar esse truque pra vocês. Aqui. E galera, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal pra gente continuar dando mais dicas. Aí galera, como vocês podem ver, né, eu já caí na armadilha. Aqui tá falando pra assistir um vídeo, né, mas eu não vou assistir. E na hora que a gente for no limite, a gente vai mostrar pra vocês, tá bem? Galera, dessa vez não deu, a gente vai ter que refazer tudo pra mostrar pra vocês, tá bem? E aí pessoal, aqui, aí o segredo é, vocês vão clicar no X, se você clicar umas 5 vezes por aí, até aparecer o grátis, tá bem? Aqui ó, você vai clicando, e de repente aparece o grátis. Esse é um truque muito legal pra quem gosta de ficar flash nesse jogo aqui. Você vai, aí ó, apareceu grátis. E vai, tipo assim, passar dos limites, entendeu? Você vai ficando muito mais rápido. E você vai voando do jeito que as pessoas gostam de ser radicais, tá bem? Eu vou travar aqui e vou mostrar pra vocês como é que fica. Aí pessoal, ó, já apareceu outro. Aí com o tempo vocês vão clicando e vai aparecer o grátis. Aí vocês não vão precisar de ficar gastando dinamite. Mas para as pessoas que já têm condições, né, de ficar comprando, não vai precisar. Mas para as pessoas que é difícil demais ganhar dinamite, é só você fazer esse truque aqui. É muito. Pode demorar muito, mas às vezes aparece. Aí pessoal, apareceu de novo. E é só assistir, você vai ficar muito mais veloz. Não se esqueça de deixar seu like. E tchau!